an ordered vehicle. Have a great trip. Mesmo que alguém que oferece já lhe dinheiro, me cai ele, que está diferente já lhe mata. Mas só que bom, que nem uma maneira de explicar. Uma maneira de explicar, uma coisa muito forte. Mas é muito forte. Mas não se vira, nunca tem entre nós. Não se vira, nunca tem entre nós. Também. E... Direction is the tram.
Так,
maneiro. Não tem show. Здесь вам перестроить домой.